Eu quero mostrar para vocês que mundo é que nós estamos vivendo. Olha aqui, eu vou passando de carro, né, com meu carro de som. É, hora que eu chego aqui na esquina, perto da minha casa, aí eu olho no chão e tem uma carteira no chão. Quando eu paro para pegar a carteira, ela tá pregada no chão. Aí eu achei muito engraçado e comecei a filmar para mostrar para vocês. Teve gente que teve a coragem de parafusar a carteira no chão. Olha aqui para vocês verem. O cara teve tempo, é falta de serviço, parafusou e colocou um monte de papel. O cara passa aqui, desce louquinho do carro pra pegar a carteira, cheguei a dar parafusado no chão. Olha aqui, dois parafusos, ó. Mostrando pra você ver, dois parafusos aqui. Imagina o serviço, que um tempo que esse cara não tem. Tá faltando emprego em Jaraguá, gente. O povo tá inventando serviço.